Senhores telespectadores, boa noite. Santos continua a atrair grandes nomes do mundo artístico nacional. Desta vez, tivemos numa mesma oportunidade Ney Matogrosso e Zé Renato. Entrevistados por Santos Arte e Cultura, Ney Matogrosso prestou importante depoimento falando sobre o show, sua carreira e seus planos. Zé Renato, integrante do conjunto Boca Livre, apresentou-se no Bar do Sesc e, em sua entrevista, falou sobre seu novo disco Arranha Céu, com músicas de Silvio Caldas e no qual se baseou o repertório do show. Vamos conferir. Santos Arte e Cultura, pela TV Litoral, tenho o prazer de estar com um dos maiores cantores da música popular brasileira, Ney Matogrosso. Ney, boa noite, prazer imenso estar aqui com você. Está trazendo um show a Santos, né? Vai fazer uma temporada aqui no Sesc, 2 dias, com músicas do repertório da Ângela Maria. O que você podia contar pra gente do show e das músicas da Ângela, da própria Ângela? Isso foi uma escolha tua, por gosto pessoal? Você teve algum outro motivo para fazer esse trabalho? Olha, são vários motivos que se juntaram. Quer dizer, eu em 93 eu dirigi o Prêmio Sharp, e a Ângela e o Calbi eram os homenageados. Então, eu dirigindo, eu tive que trabalhar com esse repertório. Eu tinha que selecionar o repertório para 10 cantores, né? Então, na medida que eu ia ouvindo o repertório, eu disse assim, meu Deus, mas que coisa, que vontade de cantar essas músicas. Porque são músicas... são diferentes de agora, né? Porque agora existe uma mentalidade de que, como o consumidor é jovem, então se faz assim tudo voltado para o jovem, e esse não, esse é um repertório adulto, sabe? É um repertório, eu diria que é um repertório romântico, ele é um repertório apaixonado, ele é totalmente entregue. E eu achava que para o intérprete é um prato cheio, entendeu? E eu fiquei com essa vontade. Eu estava fazendo trabalho com Aquarela Carioca, ou As Aparências Enganam. Continuei fazendo. Quando eu parei de fazer, eu fui atrás do repertório. Não foi fácil de encontrar, porque você não acha disco da Ângela Maria, você não... Mas consegui. Ricardo Cravalbin, o maestro Ricardo Cravalbin, tinha uma grande coleção. Ele me mostrou, eu ouvi umas 100 músicas, dali eu selecionei 40 músicas, tirei 13 para o disco, 20 para o show, né? E... quer dizer, aí vamos, por que isso, né? Quer dizer, eu tinha muita vontade de fazer um trabalho que fosse, eu gosto muito de blues, e eu queria fazer um trabalho que pudesse ter aquela densidade do blues, e eu me imaginava assim, mas o que na música brasileira, o que corresponderia a isso? Eu achei que o samba-canção seria o correspondente brasileiro ao blues, ou por todo, né? E quando começamos a trabalhar isso, eu pedi para o maestro que conduzisse para essa forma, que possibilitasse, assim, dizer mesmo a letra, entendeu? Em vez de só cantar, poder dizer aquilo que está acontecendo, né? Então o trabalho, ele tem essa conotação, ele tem uma liberdade, uma flexibilidade para eu poder dizer com clareza as letras das músicas. Também tem o fato de chamar a atenção para Ângela Maria, que eu acho que é uma vergonha para o Brasil, entendeu? Ignorar a Ângela Maria, que foi a maior estrela desse país, né? Quer dizer, nesse ponto eu estou chamando a atenção para Ângela Maria e faço questão de falar de outros artistas que estão aí ignorados pela mídia porque não estão fazendo o que está na moda, né?
Então eu tenho essa intenção mesmo de chamar a atenção do público para essa época do Brasil, que era uma época extremamente rica da música, né? E também chamar a atenção sobre Ângela Maria e poder fazer um trabalho relacionado a essa coisa do sentimento mesmo, quer dizer. Então são várias coisas juntas que me levaram a fazer esse trabalho, né? Nós já tivemos a oportunidade, aí, há uns 15 dias atrás, de conversar com uma cantora que está fazendo um inverso do que você está fazendo, com a Jeanne Duboc. Está fazendo um repertório de um cantor, né, do Flávio Venturini. E nós conversamos com ela a respeito disso, de uma cantora cantar um cantor. E você está fazendo um cantor cantando uma cantora. Como é que é a tua leitura disso? Como é que você se baseia a tua interpretação nessa diferença? Eu acho o seguinte, eu acho que o assunto de que se trata não é nem masculino nem feminino, né? O assunto é universal, quer dizer, homens e mulheres se apaixonam. Quer dizer, tinha uma questão de algumas músicas serem no feminino, né? Algumas eu coloquei no masculino, outras, como não identifica o ser amado, eu mantenho nessa forma, entendeu? A primeira música, que é o Fósforo Queimado, eu mantenho no feminino, porque não tinha sentido mudar, botar no masculino, porque não caberia. Então, uma é mantida no feminino, a outra, ela por si própria, não define o ser amado, e as outras estão no masculino. Mas eu acho também uma coisa que eu fico me perguntando assim, por que mulher pode cantar músicas no masculino, né? Que as cantoras todas cantam. E se um homem canta no feminino, provoca um espanto, que eu acho... Não vejo muito sentido nisso. Eu já gravei músicas no feminino e sei que as pessoas ficam um pouco incomodadas com isso. Mas eu acho uma bobagem. Agora, uma coisa que a gente praticamente tem perguntado para todo mundo que tem vindo em Santos, inclusive você que trafega por vários estilos da música, né? Você mesmo falou que você está passando hoje, Maria, dando uma leitura blues a ela, né? Você já cantou alguma coisa de rock, MPB tradicional. Como é que você está vendo esse panorama hoje da música? Vamos dizer, hoje em dia a música da moda é o pagode, né? Tem sempre aquela coisa do mercado. Como é que você está vendo? O que você, por exemplo, vê de novo que está te agradando? Eu lastimo muito essa mentalidade descartável anual, né? Porque por um ano é o forró, outro ano é o pagode, outro ano é lambada, outro ano... Outro é o sertanejo. Eu acho que a música brasileira é isso e muito mais. Quer dizer, eu acho muito, muito restritivo você dizer que isso que está acontecendo no momento é a música brasileira. Não é a música brasileira como um todo. Estão fragmentando. Agora, eu acho que seria muito mais proveitoso para tudo se a música brasileira fosse mostrada no seu todo mesmo, com todas as diferenças, porque essas diferenças é que são a riqueza da música brasileira, né? Que ela é vista de fora para dentro como uma das mais ricas do mundo. E aqui a gente não tem muita noção disso. Como é que está, então, passando para o outro lado, como é que estão as suas outras atividades, né? Você está pretendendo alguma coisa, você já fez cinema, né? Está pretendendo fazer alguma coisa numa outra área... Fora a música? Olha, no momento eu estou totalmente ocupado por esse trabalho. Eu estou de janeiro até agora, eu já fiz praticamente o Brasil inteiro. Eu já fiz o Centro-Oeste, o Sul, o Norte e o Nordeste. Estamos agora fazendo Santos, vamos fazer um mês em São Paulo, depois vamos fazer interior de São Paulo. Quer dizer, então no momento eu estou completamente voltado para isso. Não tenho assim nenhuma inspiração, entendeu? Para o próximo passo. Eu sei que o próximo passo será dado, não sei quando nem o que será. Ney, prazer imenso estar com você aqui e sucesso na tua temporada aqui em Santos. Obrigado. Forte, cruel para mim, não te lembras agora. Hoje não me interessa. Se sofres assim.
Santos Arte e Cultura, pela TV Litoral, tenho o prazer de estar essa noite no Sesc com Zé Renato. Zé Renato trazendo aos Santos o show Arranha Céu, que marca o lançamento do disco que tem o mesmo nome. Zé, boa noite. Boa noite. O que você pode dizer pra gente do disco novo? Olha, esse disco ele foi feito sobre o repertório do Silvio Caldas, ou seja, músicas foram gravadas pelo Silvio, algumas compostas por ele próprio e outras, né, por outros compositores, como Custódio Mesquita e Barroso, compositores que ele costumava gravar. Então, esse disco é todo feito sobre esse repertório, os shows que eu tenho feito também, né? Inclusive tem músicas que não constam no disco, mas que fazem parte também do mesmo repertório do Silvio, que é uma pessoa que eu convivi desde pequeno, que era muito amigo do meu pai, da minha família. Então, eu cresci ouvindo essas músicas, e até que 5 anos atrás, mais ou menos, eu tive a ideia de fazer um trabalho sobre esse repertório. Naquele banco afastado, onde criança vivia, a remoer melodias, uma ternura sem par. Passava todas as partes, beijo e passava como um sonho, beijo a tocar. O teu show hoje tem algum, além do coisa, você já adiantou pra gente que tem alguma coisa do Boca Livre, né? Sim. E você também praticamente tá vindo do lançamento de um disco ao vivo com o Boca. O que você também pode falar sobre isso? Olha, eu tenho, desde o início do Boca Livre, que a gente faz questão de manter os trabalhos solos, né? Porque é uma coisa até anterior ao trabalho do grupo, então a gente, até hoje, a gente faz questão de manter isso, porque são coisas necessárias à vida de cada um de nós, dos integrantes e tal. Então a gente, além de ter o trabalho do Boca Livre, tem os trabalhos solos. Com o Boca Livre, o último trabalho que a gente fez, o mais recente, chama-se Song Boca, que é um projeto onde nós estamos lançando 2 produtos, ou seja, um disco gravado ao vivo e um livro, que é uma coisa inédita no Brasil, um livro com partituras, arranjos vocais, 15 músicas que a gente recolheu desses 15 anos de carreira, né? Um pouquinho mais, acho que uns 16 anos de carreira. E a gente escolheu essas 15 músicas e editamos um livro, então, com os arranjos vocais, organizados pelo Maurício Maestro, que é o arranjador do grupo. E junto também um disco, que é o Song Boca. O projeto chama-se Song Boca. Então tem o Song Boca CD e o livro. Sendo que nem todas as músicas do CD estão no livro, né, vice-versa. Quer dizer, são coisas que a gente fez até um pouco para comemorar a história dos 15 anos de trabalho e tal, e também porque no Brasil pouco não tem registro de livros, partituras, quer dizer, o público interessado em música, estudantes de música e tal, não tem acesso, não tem como conseguir isso. Às vezes eles sempre cobravam muito da gente nos shows e tal, né, os arranjos e tal. Então agora está aí lançado os dois, tanto o livro como o disco, pela Velas, que é uma gravadora sediada lá em São Paulo, que é o Ivan Lins e do Vitor Martins, e a gente está lançando então o Song Boca, que é o projeto mais recente do Boca Livre. Serra do amor estrela, não tem as Oh, yeah.
fora esses dois trabalhos que você praticamente está lançando nesse primeiro semestre, né? Como é que está o teu lado de compositor? Você tem parcerias aí famosas? Tem pintado aí alguma parceria nova? Como é que você pode contar pra gente disso? Bom, agora tá um período que a gente tem composto, que eu tenho composto, assim como os outros componentes do Boca Livre, porque o próximo disco do Boca Livre, a ser gravado esse ano ainda, provavelmente saindo no final desse ano, vai ser um disco só de músicas nossas, né? Autoria de compostas pelo próprio grupo. Então, isso está fazendo com que a gente, né, se inspire mais e componha mais, já pensando no grupo mesmo. Então, a gente tem feito, tanto eu como Lourenço, Maurício, Fernando, a gente está compondo bastante, pensando no próximo disco Boca Livre. Uma coisa, como é que você está vendo hoje um panorama aí da nossa música? Tem aparecendo um pessoal aí novo, né? Em vários estilos. Como é que você está vendo isso aí? Tem gente nova no rock, tem gente nova aí no samba, tem a onda do pagode aí, né? Que o pessoal tá, é o produto do mercado ultimamente, né? Como é que você analisa esse panorama hoje? Ah, eu acho que é o seguinte, que o Brasil sempre fez música de qualidade, em diversos estilos. Quer dizer, o Brasil tem essa coisa de conseguir abrigar, né, e conseguir fazer coisas interessantes em todas as áreas, no rock, no samba, né, enfim, vários, baião, viajando pelo Brasil, inclusive, a gente tem uma noção muito boa de como funciona isso. Eu acho que a gente sempre produziu música de altíssima qualidade e continua produzindo, desde os autores já bastante conhecidos, Caetano, enfim, Milton, Chico, essas, né, mais conhecidos, tanto como os outros também, músicos novos, uns que já gravaram, outros não, né, mas eu acho que o Brasil sempre produziu e continua produzindo música de altíssima qualidade. Zé, muito obrigado e sucesso com Arranha Céu e com os teus próximos projetos. Muito obrigado a vocês, um abraço grande e até a volta. Vai tocar alguma coisa? Bye.